provem seu valor derrotando os inimigos e realizando sacrifícios para o Olimpo. Comecem! Os troianos rumam para a vitória. Os espartanos rumam para a vitória. Intervenção dos deuses.
ajudado. Faltam 3.000 favores. Resta 1 minuto. Ajudado. Restam 30 segundos.
8. 4, 3, 2, 1. As anciãs do templo teriam lutado melhor.